Ai, ai. Já fazem 5 dias, mano. 5 dias que eu não vejo a minha família. Eu tô morrendo de saudade deles, velho. Mas hoje é um dia especial. Hoje é um dia diferenciado, velho. Hoje eu tô muito animado porque depois de quase uma semana sem ver a minha família, eu tô indo buscar eles hoje, velho. A gente combinou, eu tô indo buscar eles. A casa onde eles estão é longe pra caramba. Eles estão a mais ou menos umas 2 horas de carro daqui na casa da minha tia. Eu tô indo hoje buscar eles pra eles voltarem pra casa e a gente continuar a nossa vida. E eu tenho muita sorte, velho, porque é um dia muito importante e o clima cooperou. Olha como o dia tá lindo. Não tá não, velho. Choveu, mano, não. Pera aí, eu quero pedir pro editor deixar esse dia bonito, velho, porque hoje é um dia especial, precisa tá sol, precisa tá claro, precisa tá bonito. Então, editor, por favor, vamos refazer isso aqui e você coloca aí e deixa o dia bonitão. Vamos lá. A few inches later. E eu tenho muita sorte, velho, porque hoje o dia tá maravilhoso. Olha isso aqui, gente, como o dia tá lindo. Olha o sol lá em cima. Tchau, sol. Pois é, o dia hoje tá maravilhoso. Eu tô até com roupa aqui de quem foi pra praia, chapéuzinho, óculos e tudo mais. Mas enfim, gente, hoje eu tô animado pra caramba, porque como eu falei pra vocês, a gente tá indo buscar minha família. Bom, se você não viu o que aconteceu, eu basicamente tô sozinho em casa, gente. Eu tô sozinho em casa já tem um tempo, porque algumas coisas muito ruins aconteceram esses últimos dias e eu decidi dar um tempo pra minha família, dar um tempo das redes sociais, dar um tempo de tudo, pra colocar a cabeça no lugar. A parada é que, com tudo que vem acontecendo, de ameaça, de gente ligar na escola do Gabriel, de gente mandar polícia aqui em casa, manda táxi, manda Uber, manda iFood, um monte de coisa ruim, além de ter gente também que tava tentando invadir nossa casa, isso tudo virou uma bola de neve e eu meio que me culpei. Só que, mano, eu acho que agora eu já tô melhor e a gente tá pronto pra começar mais uma vez. A parada é que logo, logo a gente vai se mudar de casa e eu acredito que tudo vai mudar, velho. Mano, eu me sinto muito sozinho tendo uma casa gigante dessa e, tipo, mano, não tem ninguém aqui pra conversar comigo, velho. E a todo momento eu tava escutando ou o Gabriel jogando Fortnite, ou a minha mãe brigando com o Gabriel, ou a minha irmã brigando com o Gabriel, ou a gente combinando pra sair fazer alguma coisa, mas eu tenho muita falta disso, gente. Na moral, é nessas horas que a gente percebe o quanto a família é a base de tudo e a estrutura, pelo menos, da minha vida, mano. Eu não quero nem imaginar o dia que, tipo, eu nem sei, mano, eu nem sei se eu vou me casar um dia, velho. Porque se eu me casar, eu vou ter que morar com a minha esposa e deixar a minha família, velho. Eu acredito que isso não vai acontecer. Então, minha próxima namorada aí, meu namorado vai ter que, tipo, tá ligada que provavelmente eu não vou querer largar minha família. Ela vai ter que aceitar, velho. Mas enfim, eu tenho muita saudade de chegar aqui no quarto do Gabriel e ele tá ali jogando Fortnite, velho. Saudade de chegar aqui e ele tá aqui sentadinho no computador e eu brigar com ele. Até disso eu tenho falta, mano. Mas enfim, sem problema. Eu vou parar de enrolar aqui. Olha só como eu tô bonito, mano. Oi, João. Eu vou parar de enrolar aqui porque eu tô muito animado e quando eu tô animado eu falo demais. Vamos pegar o carro, vamos seguir viagem porque eu tô indo hoje buscar minha família e trazer eles de novo pra casa. E o bom disso tudo também é que eles estão na casa da minha tia, velho. Faz um tempo que eu não vejo minha tia e eu quero fazer algumas coisas por ela lá. A minha tia tem uma família muito humilde, que acaba passando dificuldade às vezes. E eu quero ir lá também pra fazer uma visita e ver o que ela tá precisando pra conseguir ajudar ela também, velho. Eu fui na casa do meu pai esses dias e a gente conseguiu ajudar ele. Eu dei uma TV nova pra ele, eu paguei um monte de conta pra ele. Graças a Deus, Deus tá me dando condição que eu possa ajudar das pessoas. E eu acho que é esse o sentido da minha vida. Enfim, eu vou parar de enrolar, tô falando demais. Vamos pro carro, vamos seguir viagem. O lugar é longe, eu inclusive acho que eu vou alugar um carro pra não ir de Camaro, velho. Andar 2 horas de Camaro é loucura, ele gasta muito gasolina. Eu acho que talvez eu vou alugar um carro e a gente vai seguir viagem buscar minha família, velho. Vambora. Olha o bichão aí. Seja bem-vindo à família, meu querido. Coisa fofinha. Prontinho, gente. Eu acabei de pegar o carro aqui. Eu peguei um Polo. Um carro que eu já viajei com ele quando eu fui pra praia aquela vez. É um carro gostoso, confortável, econômico. E agora a gente vai dar início à nossa viagem. Preciso da ajuda de vocês, velho. Que nome eu coloco no carrinho? Eu pensei em Baratinha. Baratinha. Barata nem é cinza, velho. Ai, que idiota. Mas tudo bem. Sem problema. Eu vou parar de enrolar aqui. Eu sei que tô muito animado. Só que eu preciso correr. Porque além de estar morrendo de fome, eu tô morrendo de saudade da minha família, velho. Preciso encontrar eles. Faz tempo que eu não vejo eles. E acredito que vai ser um reencontro um pouco emocionante. Então, tipo assim, pega a pipoquinha aí, o suquinho, velho, que eu acho que vocês vão chorar. Eu tô chegando! Depois de muito tempo, eu finalmente tô chegando, velho. E dá uma olhadinha só aqui, mano. Minha tia se esconde, tá ligado? Ela mora, tipo, numa parte meio cultural, onde tem plantação de um monte de coisa. Mas, enfim, a gente tá no caminho. Eu acredito que daqui uns 5 minutinhos eu já tô chegando. E a parada é que é assim, gente. Eu não vou mentir pra vocês. Eu tô morrendo de fome, velho. Eu comi um boi se eu pudesse agora, porque eu tô com muita fome. E parece que a minha tia fez uma comidinha, velho. Um arrozinho, feijãozinho, macarrão. Eu tô com muita fome. Espero que eles tenham me esperado pra almoçar, tá? Senão eu vou ficar muito chateado. Prontinho, gente. Acabei de chegar.
chegar. Demorou, mas eu cheguei. Mano, eu tô muito, muito ansioso, velho. Tô tentando me controlar um pouquinho, porque eu já tô pensando, tô quase chorando aqui, velho. É sério, eu sei que faz pouco tempo, uma semana. Só que, tipo, é devido a tudo que aconteceu, tá ligado? Não é o tempo, mas é a situação que a gente tava. Mas beleza. Oi, Baratinha Cinza, tudo bem? Chama eles aqui. Mãe! Pati! Olha só quem chegou! João! Tudo bem? Ai, que saudade! Onde você tá? Tô bem, e você? Tô bem, tô bem. Tá bem? Tô bem. Saudade, mano. Beleza, cara? Que saudade, beleza? Velho. Onde você tá? Tranquilo, mano. Tudo certo, mano? Tudo certo. Quanto tempo, velho? Você até emagreceu um pouquinho? Mais ou menos, né? E a mãe? Mãe! Mãe! É o João! O João tá aqui, vem! É o João! Meu filho, que alegria Oi, ver mãe. Você! Como você tá? Oi! Tudo que bem? Alegria te ver! Que bom, né? Como que você tá, meu Tô filho? Tô bem! Tô mais bonito ou não? Ah, você sempre foi gatão! Ó, eu tô morrendo de fome, velho. Sério mesmo. Então nós estamos esperando pra almoço. Tá sério? Que sério, bom, não. A gente não conseguiu esperar. Vamos entrar então, vem, né? Vem, bora. Dá licença, dá licença. Cara, aqui é um lugar bem gostoso, né? Pra ficar. Olha, tem as plantaçãozinhas e tal. Sim. Paty, quero aproveitar já esse momento que a gente tá aqui fora aqui. Uhum. Porque eu sei que a tia Silmara passa às vezes um pouco de dificuldade, certo? Sim. Você pode ter, deve ter analisado isso mais de perto. Muito. E aí, eu queria que antes da gente ir embora pra casa, a gente ajudasse como forma de agradecimento por eles terem esperado você. Com certeza, a gente ficou aí todos esses dias e eles super acolheram a gente. Então tá, vamos entrar então. Vamos. É, bora. Olha que legal, o que será que tem aqui de plantação? Deve ser. Promoção que a tia Sil fez. Ah, é? Uhum. Fez o almoço, tudo bom? Sim. Opa, oi tia! Tudo bem? Tudo bom, Tãozinho? Quanto tempo, tia? É. Preparou o almoço pra gente? Preparei, tá aí, ó, pra vocês almoçarem. Tudo que quentinho, bom, Tãozinho. Eu tô morrendo de fome. Almoço. Nossa. Então, vamos sentar? Vamos sentar. Vamos sentar, vamos então, sentar porque eu preciso conversar com vocês um pouquinho. Tá, família, eu quero, antes da gente começar a almoçar aqui, pedir desculpa pra vocês pelo que aconteceu. Não tem que pedir desculpa, João. A gente entende você. Eu tava num momento muito difícil, tava muito complicado, tava estressado. Tava todo mundo, né, João? Sim. Todos nós estávamos assim e acabou que por uma coisa boba a gente... Todo mundo tava errado, né, mãe? João, na verdade, nós também temos que pedir desculpa pra você. Sim, com certeza. Porque a gente errou também. Foi uma situação toda que acabou que... Todo mundo se exaltou, todo mundo se alterou. E como isso tem um peso maior pra você, acabou que pendeu mais pro teu lado, né? Mas todos nós... não vamos falar que todos nós estamos errados, porque a gente foi uma consequência, né, mãe? Exatamente. Tudo que a gente tá passando por esses dias, que todo mundo já sabe tudo que tem acontecido, então todos nós temos ficado exaltados, nervosos, apreensivos. Pois é, gente, foi um momento muito difícil que aconteceu lá em casa, mas eu acredito que as coisas vão começar a se encaixar. Isso porque a gente tá se mudando de casa, tá indo pra um condomínio, tá indo pra um lugar seguro e tudo mais. E a maioria desse estresse, dessas brigas que a gente teve, foi devido às ameaças que a gente sofreu. Estourou literalmente quando alguém ligou lá na escola do Gabriel, se passando por mim, dizendo que ia lá buscar ele. Tipo, tava com intenção de sequestrar o Gabriel, entendeu? Então, assim, foi um momento muito difícil, muito complicado. Foi nesse momento que eu comecei a pensar nas minhas atitudes, nas minhas consequências. E, querendo ou não, é a maior culpa minha. Porque quem começou com tudo isso, quem começou com essa história, fui eu. Mas, enfim, o que importa é que a gente é uma família unida. Que a gente é família que tem amor dentro, que tem Deus na nossa vida. Então, pode ficar tranquilo que tá tudo certo. A gente, depois do vídeo aqui, a gente vai sentar, vai conversar e vai decidir o futuro do canal. Eu não sei muito bem o que eu vou fazer ainda. Mas eu acredito que as coisas vão se encaixar a partir de hoje. Então tá, tá tudo certo? Tudo certo. Vamos começar a almoçar? Bora! Vamos! Prontinho, gente, acabamos de almoçar. Eles estão lá dentro conversando. Fazia um tempo que eu não vim aqui na casa da minha tia, velho. A parada é que eu acho que vocês devem ter percebido que eles são uma família bem humilde. A gente sempre que pode tá ajudando nossa família aqui. Mas agora eu decidi que eu vou fazer uma surpresa pro meu primo. Logo depois que eu encerrar esse vídeo aqui, a gente vai lá fazer uma compra pra eles. Vai comprar um micro-ondas novo que o da minha tia queimou. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, gente, se liga. Ó, o micro-ondas lá tá aqui, ó, velho. Isso aqui não pega. É muito antigo, gente, olha isso aqui. Então, além da gente comprar um micro-ondas novo pra ela, a gente vai também fazer uma compra e tudo mais pra tentar ajudar o máximo que puder. Só que agora eu quero fazer uma surpresa pro meu primo nesse vídeo aqui ainda. Ele tem um sonho de ter uns equipamentos gamers e tudo mais, e a gente vai agora no computador dele comprar pra ele pela internet. E assim ele pode escolher do jeito que ele quiser, velho. Vamos lá. Licença. Olha isso aqui, gente, a cozinha deles e tudo mais. Qual que é, palito? É, pessoal,
Todo mundo almoçou já? Sim, já. Todo mundo almoçou? Já. Ei, mano, quer mostrar seu quarto lá pra mim ou não? Vamos ali, vamos ali. Teu PC, tem jogado alguma coisa ou não? Tô jogando League of Legends. Você joga LOL? Sim, eu jogo, cara. O que mais que você joga? Sou noob. Aí, o WoW também, você joga ainda? World of Warcraft, sim, isso daí. Liga a luz aí pra nós, liga a luz aí pra nós. Onde que liga a luz? Aí atrás. Aí. Senta aí, mano, vamos fazer o seguinte. Caraca, esse aqui é seus teus equipamentos? Isso, isso aí mesmo. Que legal, o que que isso é? Um homem de ferro? Homem de ferro. Quanto você pagou nesse mouse aqui, velho? Tentão, né? Tentão. Então entra aí, mano, entra aí no Google e vamos comprar uns periféricos massa pra você, então. Bora, bora, bora. Entra aí. Qual loja? Pode ser. Ah, qual que você quer? Tem algum que você quer? Sim, tem algum. Cara, de mouse eu não entendo, não cara. Não entendo muito? Nem teclado, mas pode ser na Kabum? Pode ser, pode ser, pode ser. Você quer recomendar um pra ele, Gabriel? Kabum. Tem um da Logitech que é bom. Mouse tem um da Logitech que é o G403 que eu usava, que é muito bom. Tem o G403? Você gosta de Razer ou não? Cara, pra mim, tanto faz a marca. Mas é 150. Ó, aqui, ó. É Logitech. Bom, esse é bom, mano. Mas o da Razer é mais da hora. Esse é melhor, assim, pra jogar. Só que o da Razer tem a luzinha, é bonitinho. Não, tá melhor, às vezes, né? Aí também tem. Tem também? Tem luzinha também. Ele coloca aí o Death Fader. Ó, esse aqui é bonito. E headset, você tem, mano? Essa eu tenho, mas meu tá quebrado. Tá quebrado? Cadê? Deixa eu ver. Eu colei o microfone, não mexe, tá ligado? Deixa eu ver. Ah, não mexe? Não. É ruim a qualidade? Sim, velho, quebrou ele embaixo. Tá, então pega, escolhe esse fone aqui pra você também, velho. Razer Kraken, o que você acha? Pode ser, cara. Pode ser? Fechou, velho. Tá, escolhe esse pode ser esse aí ou não? Pode ser. Tá, e o mouse também? Escolhe o mouse. O único problema é que, tipo assim, tem que ver a tua pegada, aqui, tá ligado? Ó. O Death Fader, ele é mais pegada mais abaixada, tá ligado? Não, o mouse dele, Gabriel. É parecido, é meio gordinho. O mouse não é se adapta, né, cara? É, exato. Internet tá rápida aqui, né? Como é que chega a internet aqui, né, velho? Fim do mundo, mano. Fibra ótica, velho. Ah, é fibra? Uns quilômetros de fio aí. Mas demorou pra chegar, não demorou? Demorou, cara. Foi demorou, então. Pode ser esse aqui. Nossa, tá. Ah, tá Black Friday, mano. Tá de 220 por 199. Aí tem aquele também, o Kraken. E esse monitorzinho aí, velho? A OC, mano. Vamos trocar esse monitor deu, também, né, velho? Foi que deu pra comprar. Bota velho. Aí, Kabum aí, monitor. Ó, esse que grande, hein? 200, bota aí, 21 polegadas, você quer quanto? 14? Isso aqui é 21 também, cara. É 21? É 21 isso daqui. Ah, então tá, vem um maior, hein? Tem que ser tipo um que 3, 8 ali, ó. Ó, aqui, ó. 25. Esse aqui é quanto? Esse aqui é o quê? Ah, esse aqui é grande pra caramba, 25. Já viu isso daí? É enorme, eu acho que isso nem cabe aqui, mano. Ele é wide, aberto, tá vendo? Ah, que sim, você achou? Sim, ultra wide. Cara, bravo, velho. Zica? Zica. Quer esse ou quer escolher outro? Cara, pode ser esse, cara. Pode ser? Pode ser, velho. Demorar então. 1135, que isso, velho. Do nada, moleque, vai ganhar um presentão, cara. Aí de Black Friday, mano. Pô, mano, valeu, cara. Tamo junto, cara. Valeu, me dá um abraço. Tamo junto. Seu cara. É nóis, tamo junto. Seu cara, querido. Vamos ver se vai passar o cartão, hein, mano. Imagina não passa. Putz, cara. Você fica triste? Ah, fazer o que daí, né, mano? Se liga, olha aqui. Bom, tá aqui, ó. Um monitor ultra-wide, grandão. Esse monitor é muito da hora. Tem um mouse Razer Fader e o headset também. Finalizar compra. Será que vai aprovar o cartão, mano? Não vai aprovar. Pronto. Parabéns, Lucas. Pedido realizado com sucesso. Valeu, primo. Fechou? Fechou, mano. Fechou, velho. Feliz Natal. Muito obrigado, cara. Fico te devendo um presente também. Fica devendo, cara. Natal, nós estamos lá pra te dar um presente. Demorou. Mas enfim, gente, estamos juntos de novo. A gente se reuniu mais uma vez e agora a gente vai ver o que a gente vai fazer na nossa vida. Mas o que importa mesmo é que a gente tá unido, a gente tá junto mais uma vez. Apesar de ter sido pouco tempo, né? Mas de qualquer forma eu senti saudade pra caramba desses chatos aqui. E eu acho que não vai ser muito cedo que eu vou querer afastar ele de novo de mim, gente. Quero pedir desculpa pra vocês por tudo. E agora a gente tem que fazer uma coisa, gente. Vamos encerrar esse vídeo aqui e vamos fazer uma surpresa pra nossa tia. Vamos sim, que ela merece muito. Pra eles. Sim, vamos. Vamos, Gabriel, vamos lá comprar umas paradas. Eu acabei de dar mouse, teclado e fone pro Lucas. Sério? Nossa, que legal, ele vai ficar muito feliz. Cara, eu vi agora que ele escutou ele quase chorando ali. Caramba. Uhum. Então agora vamos fazer o seguinte, vamos falar que a gente vai embora e aí a gente vai lá fazer a compra. Uhum. Ela precisa de um micro-ondas novo, mãe dela queimou. Uhum. A gente comprou um micro-ondas pra ela. Uhum. E volta aqui pra lá. Tá bom. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, velho. Se você gostou, por favor, clica no like aqui embaixo, que me ajuda pra caramba. A meta desse vídeo aqui vai ser 200 mil likes, sabe por quê? Porque todo vídeo que eu tô postando no canal tá passando de 120 mil likes. Todo vídeo, já tem mais de 2 semanas que todo vídeo pega 120 mil likes. Então pra esse vídeo aqui, por ser especial, eu quero pedir 200 mil likes pra todo mundo. Muito obrigado de verdade a todo mundo que assistiu, velho. Eu vejo vocês amanhã, porque vídeo novo todo dia. Valeu, falou e... Tchau!